camino por el mundo prestando atención a tonos sin saber sus nombres. Tonos de Almodóvar, de Frida Kahlo. De 2011 a 2012, nós fizemos uma viagem por um ano na América Latina, por 14 países, entrevistando jovens criativos de diversas áreas, de design, de ilustração, de quadrinhos, de vídeo, de moda. Passei oscuras e presto atenção a lo que mi hermano oye. E como uma segunda piel, cacho. E a gente queria mostrar um lado mais urbano e mais contemporâneo da América Latina, um lado mais moderno, diferente do. Sem estereótipo, né? De tradição ancestral, de folclore. Por la ventana del cuarto, la ventana del auto, por la tele, por la ventana, quién es ella, veo todo encuadrado. Nós vamos fazer aqui hoje um ensaio aberto, que a gente toca um pouco da boa música nacional e internacional.